Para a nossa torta de frutas, nós vamos precisar dos seguintes ingredientes: limão, pera, maçã, banana, abacaxi, semente de endro, castanhas picadas, cerejas, frutas cristalizadas, mel ou caro, amêndoas, frutas secas variadas, que já falamos do abacaxi, e geleia, da preferência que o pessoal gostar. Aqui nós vamos usar geleia de goiaba. Esses são os ingredientes da nossa receita. Bem, então vamos iniciar a nossa deliciosa torta de frutas. Essa torta, ela também ela vai ao forno. Eu me esqueci de comentar isso logo no início, mas depois ela toda montadinha, ela vai ao forno somente para aquecer ou então, né, cozinhar um pouquinho as frutas naturais, ok? Então vamos lá. Então vou colocar em uma forma. Vou colocar um pouquinho de caro ou mel, como quiser. Vou espalhar. Ela vai ficar caramelizada. Bem, então agora eu vou colocar fatias de abacaxi. Ela é uma receita criativa. Não tem uma ordem. Se a pessoa quiser colocar um outro tipo de frutas, também pode colocar. Não tem problema nenhum. Vamos colocar assim. E assim, né? E agora, então, nós vamos espalhar as bananas. Pode ser uma receita bem, bem criativa. Porque nós despertamos o artista que existe em você na cozinha. Então vamos espalhar aqui as bananas. É uma delícia. Ela pode ser feita com antecedência, pode ser congelada. Então aqui vamos colocar duas bananas. Aqui também pode utilizar o pêssego, figo, tudo o que quiser. Ela não vai açúcar aqui. Bem, agora então vamos colocar um pouquinho de geleia. Espalhar um pouquinho de geleia. Ela depois, ela vai ao forno, ela vai espalhar essa geleia por igual. Ok, não precisa colocar demais. Fica uma delícia esse sabor da banana com a geleia de goiaba. Também quiser colocar geleia de morango, tudo que quiser, não tem problema nenhum. Vamos colocar. Agora então vamos colocar algumas frutas secas. Aqui eu prefiro colocar um pouco de castanha do Pará. Posso colocar nozes também. Fica excelente. Isso. Agora então vamos espalhar uma outra fruta. Prefiro colocar aqui a pera. Inclusive nós vamos falar hoje da pera, que ela é muito importante também para o nosso organismo. Então, vamos lá. Então, vamos cortá-la aqui. Me ajudem tanto aqui já. Fica bonito isso. Então aqui vamos
Hoje temos bastante ingredientes aqui. Então aqui também vamos colocar a pera. E assim nós vamos compondo a nossa receitinha. Próxima camada de frutas cristalizadas. Lembrando que essa é uma receita minha, que foi criada por mim. Com certeza quem fizer a receita vai receber muitos elogios. Sementinhas de endro. Vamos colocar um pouco de caro. Suco de limão. Vai quebrar um pouquinho esse doce. Aqui umas ameixas pretas. Alguns damascos. Passa de uva, então nós vamos misturar tudo, preferência com a pessoa gostar. Deixa eu pegar aqui umas passas de uva aqui. Colocamos agora fatias de maçã, também bem lavadinha, podemos utilizar com a casca. Mesmo sistema. Mesma coisa. Utilizamos também as fatias de maçã. Vamos colocar de novo um suquinho de limão. Tirar um pouco doce das frutas secas. Uma sementinha de endro novamente. Agora vamos colocar as amêndoas. Amêndoas picadas. E agora vamos colocar, finalizando agora, com o abacaxi. Colocar um pedaço de abacaxi. Bem certinho aqui. Vamos cortar esta aqui para dar tudo certinho. Mais esta aqui. Tá, vamos deixar assim. Fica mais bonito. Colocamos novamente o caro. Aqui também podemos, como eu já falei, substituir o caro pelo mel. E agora as nossas cerejinhas, que eu adoro colocar as cerejinhas, né? Aqui. Depois a gente vai colocar também os galinhos verdes quando tiramos do forno, né? Porque agora nós vamos colocar essa tortinha ao forno. E aqui podemos colocar também um pouco desse caldinho. Então, nessa torta, lá nós não usamos açúcar, mas colocamos bastante algo também bastante doce, né? Mas ela é um pouco diferente, né, de outras tortas. Agora, o que que nós vamos fazer? Agora vamos levar ao forno essa torta de frutas, que não foi açúcar, mas ela é bem diferente, né? Foi o caro, o mel, geleia, enfim, as frutas secas, as frutas, né, naturais, enfim. É uma torta deliciosa que vale a pena a gente fazer.